I can keep them stable now, but there are no improvements whatsoever, especially Mika. She is not able to suppress the seed in her. In time, the seed will overwhelm her body. In stasis, I can extend the time to find the cure. But even this will not last. With Grave, I could still use Big Daddy's superior DNA. It may work. However, Mika is Big Daddy's daughter. His DNA wouldn't help her much. Quartz, would you pass me that bottle of blood? Lock it to Grave's chair, wherever you find a free spot. And keep track of his status, please. Well, I'll take a short nap. Rapaziada, estamos aqui com mais uma parte de Gungrave agora, estamos na fase 9 e o negócio começou estranho, hein? A última parte terminou com a CG Zona da hora, começamos com uma treta louca aqui também logo de começo e vamos que vamos, mano. Vamos que o negócio tá ficando louco, apareceu uns inimigos diferenciados, tá ficando interessante, hein? Gungrave tá ficando interessante. Vamos que vamos. Ah, lembrando, se é inscrito no canal, se inscreve pra dar uma força, né? Porra, custa nada, mano. Rapaziada, vê os vídeos, não se inscreve. Que custa? Que custa? Não peço like, não peço para compartilhar. Caso sair, eu deixo a conta, né, por conta da galera mesmo. Porque para dar like, essa pessoa realmente gostar do vídeo, gostar do canal,
Mas se inscrever não custa nada. Se inscrever não custa nada. Eu sei que o like e compartilhamento é importante, mas... Eu vejo os caras falando, dá like no começo do vídeo. Como é que vai dar like no começo do vídeo se você nem assistiu o vídeo, não é mesmo? O like é pra avaliar o vídeo. Sem assistir o vídeo tem como você dar like, né? Mas então assim, caso você goste do vídeo aí, dê like aí, dá uma moralzinha. Mas caso não, né, não te agrade muito, pelo menos se inscreve no canal aí pra dar uma força. Porque tem vários outros tipos de vídeo no canal aí, mas se eu olhar as playlists aí, tem muito vídeo, mano. Tem muito vídeo mesmo. Vamos lá, deixa eu parar de fazer meu jabá. Tem um cenário aqui meio oriental. Por aqui, vamos por aqui, porque eu gosto de ir por caminhos diferentes. Ah, vagabundo. Jogando gás em mim, como ousas? Ah. Toma ele. Deixei minhas barrinhas de fora porque eu tô achando... E nessa parte aqui vai vir boss, mano. Então vou deixar todas cheias. Tô com 4. Vou gastar com esses caras aqui não. Então a gente vai enchendo. Caso vindo aqueles bosses cabuloso lá, a gente já tem muita coisa pra gastar com eles. Com 2 já, beleza. Ih, rapaz, o Grave não passa aqui, que a arma que tá nas costas é muito grande. Ué. É pra cá, é pra cá. Ixi, tá esquisito, hein? Tô achando que vai vir algo diferenciado. Meu Deus do céu. Aí não, aí me quebra. Matar os caras no escuro, é sacanagem. Que assim, a gente não para de atirar não, mano. Cadê? Cadê? Venha! Poxa, tá aqui. Olha ele, calma aí rapaziada, calma aí rapaziada. Vai jogar fogo em mim, né? Gosta dos vagabundos, né? Que isso? Tem os caras no telhado ali. Roupa, né? Esses vagabundos. Eita! Tô com minhas 4 bolinhas de fúria cheia. Fui um boss. Tô preparado. Tô preparado, vindo aqueles malucos lá. Ixi, que me acertou? Olha só, mano, esse maluco vem nas costas, sai daqui. Parede aí. Olha só.
Caramba! Um míssil no pai? Você tá doido, né? Ixi, mano, que isso? Que isso? Seus vagabundos. Tá pedindo pra vir pra cá? Ué, eu não vim daqui? Tem que voltar, isso mesmo? Vai se afastando. De boa. Brigar com esses caras nesse espacinho pequeno aqui não é boa ideia não, mano. Não é um bom negócio. Olha só. Tá pra cá. Caramba, cadê o caminho? Ué. Falando a gente voltar, né? Então tá. Ô, louco, mano. Tô voltando, né? Acho que não, acho que essa sala aqui eu não passei aqui não. Tá, mas tá uma galera aqui, hein? Você tá doido, mano. Essa habilidade de andar atirando ajuda pra caramba. Não tô ligando esses mísseis aqui. Sai daqui, vocês são loucos. Tá uma merda, hein? Foi. Beleza, mano. Terminamos aí mais uma fase. Maravilha. Pensei que ia vir um boss, mas não veio. Vamos ver quando vai vir. Mas é isso. Terminamos. Espero que tenham gostado aí. Se gostou, se inscreve no canal. Vou ficando por aqui. Até a próxima aí. Fui!